Olá! A receita de hoje é uma batata deliciosa, uma batata muito gostosa, gratinada ao forno. Uma receita assim, ó, super rápida, simples e fácil. Já vai deixando aquele joinha aí para fortalecer o nosso canal, que nossa, eu tô amando cozinhar para vocês, compartilhar com vocês um pouco que eu sei e aprendendo muito com vocês também. Certo? Vamos lá para os Não deixa de se ingredientes. inscrever, Isso, não ativar o deixa. sininho. É, né, Vivê? Isso mesmo. Um monte de gente está assistindo. Deixa comentário, mas não ativa o sininho. O bendito sininho, o amado sininho que eu gosto tanto. Certo? Mas muito obrigada por fazer parte da nossa família. Venha fazer parte se você ainda não está inscrito. Se inscreva, deixa o joinha, tá? E muito obrigada por estar aqui curtindo esses vídeos, fazendo parte da nossa família. Faça essa receita maravilhosa para quem você ama e vamos para os ingredientes agora. E para nossa receita de batata gratinada, eu tenho aqui três batatas médias, picadinhas mais ou menos, toda na mesma espessura, para cozinharem todas por igual. Então eu vou dar uma leve cozinhada, não vou cozinhar muito, que depois eu vou estar levando ao forno. Então eu vou deixá-la al dente, colocar na água e deixar cozinhar um pouquinho. As minhas batatas picadinhas, já coloquei uma água, levei ao fogo e vou estar colocando uma colher de sopa rasa assim, ó, de sal e 2 colheres de vinagre, aproximadamente. E o outro tempero que eu vou estar adicionando aqui, que é o top. Todas as receitas que eu faço com batata que eu levo para cozinhar, eu coloco. Ó, é o hortelã. Esse aqui é aquele hortelã próprio de fazer quibe, é o hortelã para carne moída. Esse hortelã eu não vou estar levando ao forno, eu vou estar colocando aqui só para dar um cheiro na batata. Dá um frescor e coloco também um raminho de alecrim. É uma delícia. Eu vou estar colocando para cozinhar. Quando tiver assim al dente, eu vou tirar hortelã, jogar fora e levar ao forno. Bom, aqui está a batata. Eu já dei uma leve cozinhada nela com o hortelã. Agora eu tirei, escorri. Vou estar levando para uma travessa. Você faz aí a quantidade. Aqui é um raminho de alecrim que eu coloquei. Você faz aí a quantidade dependendo das pessoas que vai estar almoçando na sua casa. Já coloquei um pouco de sal na água, mas eu vou jogar mais um pouquinho por cima. Vou estar colocando um fio de azeite. Você usa aí o azeite de sua preferência, que você mais gosta. Ó, fiozinho bem pouquinho. Essa batata já tá com um gostinho do hortelã, frescor do hortelã. É muito bom. Aí tá aqui. Agora eu vou estar ralando mussarela. Metade, umas 50 gramas do queijo. Vou reservar esse pedaço aqui e vamos para a segunda parte da nossa salada. Já dei uma misturadinha na mussarela. Agora eu vou estar colocando 2 colheres pequenininhas de manteiga ou margarina, a minha manteiga. Você pode estar fazendo com margarina. Vou estar derretendo essa margarina e acrescentando uma caixinha de creme de leite. Bom, aqui já está a manteiga já tem um pouco de sal, então não precisa colocar mais. Eu coloquei bem pouquinho aqui. Vou estar acrescentando creme de leite. Era mais fácil ter virado a manteiga aqui, né? Já foi, né? Eu pego daí. Olha que lambança que eu fiz. Bem, minha mãe fala que eu sou estabanada. Não tem nada pra falar, que eu tô filmando. Ó. Agora eu vou estar colocando por cima. E ralando o restante do queijo mussarela. Gente, essa batata é muito gostosa. É uma delícia. Faz assim agora, ó.
Tudo com creme de leite fica gostoso. Tudo com batata fica gostoso. E essa batata tem um sabor especial. É o sabor do hortelã. É diferente. Se você não tiver esse hortelã próprio para carne, você pode estar fazendo com o outro mesmo. O sabor não é o mesmo, mas é tão gostoso quanto. Ó, agora eu vou ralar o restante do queijo. Se você tiver o queijo parmesão, joga um pouquinho por cima. Se você não tiver também, não tem problema não. Só com a mussarela aqui já fica top. Muito gostoso. Isso aqui com um arroz branco é muito gostoso. Eu gosto de tudo que leva batata, então meus filhos também gostam, meu marido. Uma receita rápida. Aí. Metade caiu fora, mas não tem problema. Aí, vou estar levando ao forno e já mostro pra vocês. Olha que delícia. Isso aqui só assim já tá gostoso demais. Eu vou jogar um pouquinho de queijo. Coloca um pouquinho de queijo parmesão. Se você não tiver, não tem problema. Só assim já tá bom demais. Esse queijo é bom que ele fica mais moreninho. Olhem só pra isso, que delícia. Quentinha. Olha a nossa batata como está saindo do forno agora. Olha que delícia. Muito gostosa. Deixa eu colocar num pratinho pra vocês verem. Olha. Olha. Gente, o cheiro da margarina, do hortelã, é um frescor, é uma delícia. É muito gostosa. Olha. Gente, isso aqui com arroz branquinho, tudo de bom. Espero que vocês tenham gostado. Foi uma receita com muito amor e carinho que eu estou dedicando a todos vocês, meus inscritos. Grande beijo, ficam com Deus.